Amigos do Cangaço na Literatura, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Eu vim rapidinho, antes da vinheta, oferecer a vocês o livro 77-15-32. Vou deixar o número que está aqui na tela. Entre em contato. Quem comprar esse livro hoje vai ganhar um brinde. Se você pedir, você comprar o livro e você pedir o brinde, não esquece de pedir o brinde, né? Você diz assim, ó, eu tô comprando, cadê o brinde? Aí eu te mando. Tenho certeza que você vai gostar. Valeu, gente. Tchau e um ótimo programa e um ótimo domingo. Chama o Zé, chama o João, chama também o Sebastião. O meu trabalho é violar e nesta voz eu nem sei pegar. Tá gravando, espera aí, tio. Pode falar. É de Lampião. Ele andou por aqui, ali pela Aparecida. Aí o finado Mané Gerado, que é daí do. Aí dizia: eu tenho 10 espingardas dentro de casa, na hora que o Lampião aparecer, o couro comer. Aí roda pra ali, roda pra lá, e depois aconteceu que eles baixaram os cabras, não sei quem foi, mas foi os cabras lá, baixaram lá. Onde, tio? Na casa de Mané Gerado, aqui na... Pau Preto? Pau Preto. Aí, no final, Mané Gerado. Pau Preto ainda é Aparecida ou já é Glória? Não, Aparecida é Glória do Rio para lá. Do Rio Sergipe para lá. Do Rio Sergipe para lá. Aqui é depois dos Algodão. Aí quer dizer, Lampião chegou no Pau Preto. No Pau Preto. Aí o Mané Gerado era meio valente. O final do Mané Gerado era aí mesmo, nasci de criança. É vivo ainda, tio? Não, morreu tem muitos anos. Você está com quantos anos? Eu teria completado 80. Completou 80? Foi. Aí ele disse que tinha 10 espingardas na. Aí no fim, os 10 fios. Tinha 10 fios com 10 espingardas. Aí os 10 fios correram tudo, só ficou ele mais a véia. Oxe. Aí judiaram. Aí no caso, Lampião chegou. É. Lampião chegou lá chegou e judiou o Mané Preto. Judiou. Judiou o véio com a véia, porque os fios correram todos. Maria. É. Aí teve outro dia também que meu avô. Como era o nome do seu? Zé Felipe. Ah, Zé Felipe do Ceará, né? Seu bisavô. Meu trisavô. Trisavô. Trisavô não, tetravô. Não. Não. É. Não é o marido de Dodó? É. O marido de Maria Xandó. Maria Xandó, Alexandrina. É. Padre Jazó. Ele é meu avô. Zé Felipe. Eu sou. É. O primeiro, sua mãe, segundo, você é o terceiro já. É. Aí depois dele tem vovô, coisinha Didi. Mamãe. E depois coisinha, Alexandrina. É, porque tem Madinha Xandó, tem Madinha Padre José e Madinha Xandó. Xandó está enterrada onde? Na cruz. Na cruz, né? Junto com os Cearás, né? É, tudo na cruz. Está Madinha Xandó. E Padre José, os dois têm a carneira lá. Zé Felipe está lá também? Zé Felipe está lá também. Junto com as famílias do Ceará, né? É, mas é como se diz. Ele era o quê de Baltazar? Primo. Primo? Primo carnal? Primo carnal. Antônio Felipe era que era irmão de... Não, Antônio Felipe era primo Zé Ceará, ele era primo segundo. Ele andou na volante de... Quem? Zé Felipe? Zé Felipe? Não. Zé Felipe era valente demais, não podia andar na volante, não. Nossa família herdou, então, né? A valentia. É como se diz, era um pessoal respeitado. Né? Ele era respeitado, né? Ele morreu o quê? Tem muito tempo, ele morreu muitos anos antes de... Morreu novo demais. Morreu foi mesmo. 63 anos, meu avô. Eu tinha 63 anos, deixa eu ver, com 17. Eu estava com 13... Não, eu estava com mais. Ele morreu com 63 anos.
Eu tinha 13 anos, era. Tinha 13 anos. Então o quê? Em 52? É, em 50 e... O senhor é de 38, 37? Eu sou de 36. O senhor é de 36? É. Eu completei em 36. Já estou dentro de... Ah, em 2016 81. Você completou de 81. É. Eu completei 80. Ô, tio... Em 2016. Agora em 2017 completou. Tio, em 37, o bando de Zé Sereno, ele passou aqui na nossa região. O senhor lembra que o vovô Pedro contava uma história que correram e deixaram o senhor e o vovô Lonso? Não, mas aí sim, essa história eu sei, vou lhe contar. Conta essa história. Essa eu sei certinha. Eu quero saber. Essa. Mas não era nessa casa aqui, não? Não, era... na Baixa Grande. Na onde, Baixa Grande. Onde eu sei. Onde nós nascemos. Onde acho que a casa está a base hoje, tá, lá, não é? Tá tem o terreno ainda. O terreno está lá. Tem ali. Olha. A cantareira ainda está lá em quando pé. Quando você descer ali do descer, chega aqui, ó, que vai para Baixa Grande mesmo, né? Eu sei. Aí chega ali. Naquela parma de Zé de João ali, naquele, no trevo ali, né? Sei onde que é. Volta para a Lagoa do Viado ali, né? Para o algodão. Aí desceu ali, onde tem uma braúna aqui, no, na cerca aqui, uma braúna velha aqui. Olha os turrão da casa assim, tem uma fontinha assim e os turrão da casa. Então, só porque já passaram o trator por cima, sabe? Então foi nessa casa que aconteceu. Então, foi nessa casa que aconteceu. Então conta a história. Bem ali na braúna tinha a estrada que entrava, mas era tudo mata, catinga de porco, uma mata medonha, né? E aí tinha entrada. Aí minha mãe, meu pai estava no tanque da Baixa Grande, tirando a lama do tanque. Muita gente. Se reunia a família toda. Duas coisas que juntavam muita gente. Era para tapar a casa e tirar a lama. E a lama usava para tapar a casa e também. E a lama e o tanque era tanque da humanidade, da turma. Tanque em aberto, que Deus está lá. Né? É como um açude, né? Um açude. O tanque maior que tinha era ele por aqui. Aí ele e aquele Zé Diniz ali. Aí... meu pai deixou minha mãe com eu e com o Padre Alonso. Vovô Pedro. Eu tinha. Aí papai veio tirar a lama do tanque. E mamãe ficou em casa sozinha. Aí deu banho a gente. Ele comeu meio dia e ele veio para o tanque. Aí minha mãe deu banho a gente, deu de comer e deitou para dormir. Eu numa rede no quarto e com o Padre Alonso na cama. Alonso mais novo? Mais novo. Tinha de pouco tempo. Mais novo um ano, ele não caminhava ainda. Um ano. Não caminhava ainda não. É 36, 37, é isso mesmo. Aí eu sei, meu filho, que quando minha mãe viu, chegou na porta, chegou um cara metido no bacamar, todo cheio de uma trincheira. Armado, mesmo, armado com as roupas. Com aqueles negócios de bandido, todo bandido. No caso, as balas cruzadas assim, aquelas, chapéu. Aquele negócio, chapéu e tudo. Mas trazia o finado Duda. O finado Duda daqui. Na Lagoa do Viado, que era marido de Tielica, né? Sim. Aí na Lagoa do Viado. Esse eu conheço. Ele põe ele lá e disse, agora você vai mais eu. Mas se vê de guia. Se de guia. Vê a pulso, né? Porque... prendeu. Foi igual como um finado Celso, né? Pegar para levar para... Aí, o finado Celso foi outro negócio, eu lhe conto também. Aí, vai o finado Duda e vem com ele. Mas o finado Duda, coitado, criado dentro da casa do meu pai. Trabalha conhecido. Mais meu pai. Não, trabalha mais meu pai. Trabalhava junto. Sobrinho de meu pai e trabalhava na roça, mas meu pai vivia dentro da casa da minha mãe. Aí o finado Duda não podia dizer nada. Aí ele chegou na porta e minha mãe lá dentro de casa, minha mãe nova, forte mesmo, aí ele botou as mãos assim, aí disse, agora você vai. Aí pegou a dizer coisa com ela. E o finado Duda quieto. Aí depois o finado Duda, não, deixa ela quieta aí, o finado Duda falou, né? Deixa ela quieta. Não. Agora o pau vai quebrar. Aí minha mãe, forte nele, com as mãos assim, ó, na boca. Não, tio. Oh, tem não, que cê, aí. Aí depois a gente... Aí, coisa aqui. Sei que não se sair, não sai daí. Aí ele... Aí ele ficou com a mão na ele porta. Botou a mão assim, ó, de um lado e outra do outro. Pra, assim, não, pra ninguém passar. Ela não passar. Mas ela... não. Ele ficou na frente do cangaceiro? Não, quem ficou na frente foi o cangaceiro. Ah. O finador ficou lá no basteiro. Oh. E ele aqui. E ela dentro de casa. Mas ela disse que caçou jeito de sair e não achou. Mas depois ele disse, eu vou arriscar. Aí juntou aqui por baixo, quando ele caçou ela,
ela já tinha passado aqui debaixo da mão aqui, aí. Aí passou aqui. Do cangaceiro? Do cangaceiro. Aí enfincou o sumado. Enfincou o sumado, ele pegou um querevé aí pra eu te mato frecha, eu te mato frecha, eu te mato frecha. Ele chegou a atirar? Não, não tinha bala não, rapaz. Ele já andava, era à toa já. Né? E ele tava sozinho, era, tava, tio? Chegou sozinho, né? Mas dizendo que o cangaço vinha atrás, né? Porque sempre vinha gente na frente e dizendo que o resto vinha atrás, né? Eu sei. E esse ninguém sabe se vinha nem se não vinha. Eu sei que ele fez palhaçada feia, né? Aí, quando ele deixou a casa de minha mãe, aí voltou em procura daqui, do Bom Sucesso, para a casa da finada Barbina. E aqui já tinha casa? Não, aqui tinha a casa... Não tinha não. Nenhuma casa tinha aqui. Nesse dia, não. Depois foi o que o finado Totonho fez e Tio Augusto. Fez a primeira casa, né? Tio Augusto também fez, né? Fez Tio Augusto, Totonho ali e Tio Augusto ali, né? Dentro daquele terreno de Jernito. Aí, ele sobe em procura daqui do Bom Sucesso. Mas estava uma turma fazendo farinha lá. O povo vivia tudo amedrontado, tudo morrendo. Com medo? Era, tudo com medo. Dos cangaceiros. Porque um bagaço desse chegar e ter umas 10 pessoas e ele deixou todos os 10 amarrados. Ele chegou lá? Chegou lá e disse, arrume corda aí que eu quero amarrar todo mundo aqui. E ele sozinho, e o finado Duda ali sempre... Mas quem era esse, tio? Tratava o fiel. Chamava ele de ele cangaceiro disse, fiel. Cangaceiro fiel. Cangaceiro de Lampião. Aí o fiel chegou e arrumaram corda. E ele quando não judiou ninguém, não. Só apertava os nó nas mãos. Você não acha, tio, que era alguém? Você não acha que era alguém se passando por nome de Lampião para poder fazer mal, não? Para fazer. Não, eu acho assim, que ele andou mais ou menos na turma de Lampião e saiu até descarreirado. Saiu do bando, né? Saiu do bando. Aí depois ficou... Aí virou bandido. Virou bandido. Porque não só existia bandido, não, se fosse com Lampião, não, tinha bandido. Os bandidos acompanhavam. Não era Lampião só, porque Lampião não era um negócio mais diferente. É. Eu sei que aí deixou todo mundo amarrado. Lá na Baixa Grande foi? Sim, aqui. Na casa de farinha? Na Lagoa do Bar. Dentro da Lagoa do Bar. É junto. Amarrou umas 10 pessoas e deixou encangado. Amarravam aqui, ok. Tiveram que arrumar a corda para deixar todo mundo amarrado. Aí saíram e foram-se embora, né? Foram pro tanque da Baixa Grande. Aí quando chegou no tanque da Baixa Grande, tinha uma turma de homens, tudo meio. E meu pai, uns quatro aqui, uns eram cagando de medo, mas uns, meu pai não, nunca temeu muito não, assim, sabe? Sempre teve coragem, sempre, né? Sempre teve coragem. A finada Madinha Sila, era uma moça velha, irmã dele, tinha a casinha na Baixa Grande, quando dizia, Lampião, vem ali. Ele pegava um baú aí, um baúzinho que ela tinha de botar roupa, botava na cabeça, já tinha um lugar de botar lá e cobrir de cravatar lá dentro do mar. Para esconder. Para esconder. Porque os pertences, era... É, os pertences dela, coitada, uma mocinha até. Ela era aleijadinha. Aí minha tia, né? Irmã do meu pai. Sila. Tia Sila, Madinha Sila. Nós tratávamos Madinha Sila. Aí, papai, ele chegou lá e... Quando chegou aí, meteu na cara logo, na tudo aí. A raça era um magote de homem, né? Tinha uns 20 homens. Aí pegaram, foi a mangadeira da piada. Né? No bandido. Aí papai e outros arrudearam ele e pegaram a da piada nele. A mangana, ele é destaque, o que vocês querem ali. Atrás, né? Pra, dizendo que o bando estava vindo. Atrás. Aí papai disse... Aí mangaram um pouco, ele aí desaconsolou aí, disse, chamou na dúvida, disse, pô, não cai fora daqui. Aí pegaram a estrada. Procura para sair na boca da Caatinga. Já para... A estrada velha. A estrada foi velha. Embora. Quando chegou ali no Rio do Cabaceiro, acompanhou o finado Visita. Finado Visita, o pai de João de Visita, de Francisquinho. João, Francisquinho, Visita. Aí acompanhou, esse povo gostava de viver com facãozão, com uma belota desse tamanho pendurada. E armada às vezes? Não. Só de facão só mesmo? Só faca. A facão e uma faca, sempre andava com facão e uma faca. Era costume. Aí ele disse, peraí, você agora vai apanhar com o seu facão. Aí tirou o facão. Mandou ele tirar o facão da bainha, entregar ele. E ele bateu ele daqui até a casa do finado Dinizo. Quando vai pro alê. Dando de facãozada, facão, batendo. Facãozada na sem cortar, só sem bater, cortar, né? Só batendo. De lado. É, meteu o facão. Quando chegou ali, naquela vai pro Aleixo e entra pra Caenda.
Sei. Boca da Caatinga. Ela é Boca da Caatinga. É, Boca da Caatinga. Era o lugar do finado Dinizo. Dinizo da Boca da Caatinga. Aí já era já escuro. Aí quando vem, vem aquele trovejo. Aí o finado Dinizo, uma femiona dentro de casa, não podia, não tinha pra onde ir, né? Aí embocaram ele dentro de casa, ele embocou dentro de casa que já não podia mais nem andar quase. Das pancadas que levou. Ixi. E era só um? Só um. Só seu visita, sozinha. Não, mas no caso, o não, bandido... O bandido e o finado Duda. O finado Duda acompanhando ele. É, ele acompanhou. Como ele. Era o nome do bandido mesmo? Era Fiel. Fiel. E ele aprontando mesmo. Ele aprontando e o finado Duda quieto. Agora, eu acho assim, que covardia. Porque aí agora dava para os dois pegar esse filho da puta. E não era não, rapaz. É. Mas era tudo intimidado. Com o que, mas com... é também ele armado, né? Peraí, armado não tinha uma bala, não tinha nada. Finado, e como é que sabe que não tinha Duda bala? O sabia porque ele meteu o cravinote atrás de mamãe, eu te mato fresh, eu te mato fresh. E não atirou e nada? E nenhuma bala saiu, rapaz. Aí o cara pertinho assim. Acho que o povo não queria arriscar, não, né? Não, intimidado. Intimidado. O povo vivia morrendo, intimidado. Rapaz. Entendeu? Aí tocou. Aí chegou na casa do finado Dinizo, né? Aí quando o finado Dinizo entrou, aí marcou eu logo dentro de casa. Já era lá? É, lá na Boca da Caatinga. Na Boca da Caatinga. Pra Caenda, né? Aí o finado Duda lá, calado, sem dizer nada. Com medo também, muito, né? Porque o cara sozinho nesse jeito, né? É. Aí pegaram o finado visita, entrou. Quando entrou, arrastaram ele, levaram, só ele levando ele de reboque e entrou lá num pedaço de mato lá e... Desterraram ele para lá, mas ele não vê ele mais. E ele ficou, conversava com um, conversava com outro, tinha muita gente, pegou a chegar um povo pessoal lá na Boca da Caatinga. Aí ele disse: é, ele agora vai-se embora. E cadê o frecha que eu quero acabar de matar? Eita! Aí disse: cadê ele? Cadê? Ele disse: não, ele sumiu. Sumiu. Pelejou e bateu, ele rodou, caçou, pelejou. Mas rapaz, pra onde foi o frecha que eu quero acabar de matar? Aí, quando saiu da porta da casa e pegou a estrada assim para Caenda, aí disse: olha, você já veio mais eu, a sorte para Buda, não foi? Aí disse: você já veio mais eu até aqui, agora você volte para sua casa, que eu agora vou aprumar aqui de cabeça riba. Aí entrou. Quando chegou no Verlande, para falar a verdade, entrou com a turma lá e desapareceu. Nem foi para frente, nem para trás. A turma do Verlande deu fim. No cara? Deu fim. No cangaceiro? Sim. Matou mesmo? Tá. Pegaram lá um finado Toninho do Verlande que tinha uma raça da porra lá. Quando ele chegou metendo na cara. Que Lampião vinha ali. Deixa ele chegar. Mas você é quem vai entrar logo. Eu sei que ele desapareceu, nunca mais... Ele disse que não mataram, não, mas não apareceu em canto nenhum, nem fazendinha, porque podia... É, na fazendinha, depois voltar para cá mesmo. Veio o roteiro do lado de Glória, vinha de Glória. Da região do lado do sertão. E cortou, e daí no Verlande desapareceu, e até logo, sabe? Mas Lampião, quando passava dentro, assim, no lugar... Na cidade. Ele não passava fazendo coisa à toa, não. Mal. Não. Atirando, matando, não, né? Não, ele passava. Até num comércio, uma coisa. Se ele quisesse coisa, ele comprava. Ah, no caso ele não roubava, ele pagava. Ele pagava, ele comprava. Agora, os bandidos que andavam com ele e outros que não andavam com ele se formavam de bandido para ir roubar. E a polícia também, né, não? Não, a polícia não. A polícia... Você não acha que a polícia e as volantes não praticavam nenhum mal? Não, as volantes. As volantes? Praticar. Porque as volantes não era a polícia procurava. Em si, não era, tio? É, não, era a volante. A volante era povo mesmo, judiava, contratado, não era? Judiava a gente. Era contratado, não era? Era contratado. Aí... Judiava? Eu digo, a volante? A volante não, a volante andava só ajeitando a coisa. Aí a turma, mas esse era Lampião mesmo que andava. Esse que passou em Glória. O que passou era Lampião, era mesmo. Lampião mesmo? Num dia de feira? Era, andou... Era Curisco, era não sei quem, não sei quem, que eu me lembro, esqueci do nome. Aí chegou lá, tem o cemitério de Glória, lá no fim do mundo, e tem o cruzeiro. Um cruzeiro cemitério antigo. Um cruzeiro grande, que é o cemitério, é no mesmo lugar, mas naquele só tempo que era menor. Diferente, era menor, né? Mas ainda tem o cruzeiro, tá cá, olha. Cá na entrada aqui, onde vai para Monte Alegre,
Aí entra a avenida aqui para sair, para ir para o cemitério, né? Aí Lampião veio pelo cruzeiro. Aí tem o cruzeiro aqui, ó. E quando chegou no pé do cruzeiro, tinha o portão lá, portãozão grande assim. Do cemitério. Portão de ferro, mas daqueles de ferro. Pois. Ferro mesmo. Mais grosso do que isso aqui, o portão. Entendi. Ferro, entendeu? Ferro, né? Aí no portão aqui, ó, bem no meio do portão aqui, tinha a cruz. Portão tem a cruz, não sei se já teria esse portão. Era um portão bom. Uh-huh. E tem essa história, né? Aí tem a cruz. Tá? Aí quando chegou bem no pé do cruzeiro, aí esse bandido disse, esse da volante mesmo, que andava mais Lampião. Aí disse, vou acertar uma distância que eu vou te dizer. Não tem no mundo quem acredite que é uma coisa daquela. Se eu vou atirar na cruz do portão. Aí escorou do pé do cruzeiro. O cruzeiro é grandão, assim, cruzeiro grande. Aí ele escorou aqui. E acertou. Tão, acertou bem no meio da cruzinha, assim. Aí. Esse era bom de tiro mesmo. Bem aqui. Mas foi buraco de um lado, tampo do outro. Tio, pra gente encerrar... Qual é o nome completo do senhor? Francisco da Silva Barreto. Francisco da Silva Barreto. É. Qual é a data de nascimento do senhor mesmo? 36 de março. Agosto de 36. Qual é o dia, você sabe? É dia 13. 13 de agosto de 36. 36. Mas o senhor está inteiro, o senhor tá novão. A gente está aqui na casa de... Se meu irmão tivesse aqui, ele estava desse mesmo jeitinho. É. A gente está aqui na casa, vivi parte da minha infância, casa de nossa família, casa do vovô Pedro, Didi. É muito emocionante estar por aqui. Seu bisavô. Quem me introduziu, esse negócio de pesquisar cangaço, quem me colocou nesse mundo foi vovô Pedro, que sentava ali na frente para contar a história. E papai sabia, viu?